cara mais charmosa desse mundo. Ainda me lembro da música que estava tocando quando meus olhos encontraram os seus. Olha que coisa mais linda, mais cheia de graça, ela, menina que vem aqui. Anda, amor, canta! Que passa num doce balanço, caminho do mar! É como um rio do mais doce mel. Achou que o amor é surdo também. E claro.